rapidinho de Tampa, tu vai de bike, a gente te espera lá. Não é? Dessa aí pra trocar no meu carro, eu não queria. É mesmo? Não quero não. Porque tu acha que na hora de vender pode ser que não pegue o dinheiro, né? Não pegue nem pra comprar um outro. É. É, na internet tá botando, não tá vendendo não. É que eu tô acabando de dizer, eu pego uma moto dessa 44, meu carro só vale 30. Aí eu pego uma de 44, diga, negoção, ó. Vendei 14. É. 14 mil. Aí quando vai ver, meu amigo, o tempo que eu vou levar pra vender, ela. Vender num valor. Não vai ter nem de comprar o carro de novo. Vai ter nem de pra comprar outro. É. É tipo aquela história que nem comprou, que nem o povo diz, rapaz, comprou o Fiesta. Né? Se o cara compra o Fiesta, são duas alegrias. E como? É um dia que compra, outro dia que vende. O Fiesta? É, diz que é duas alegrias. Quando compra, quando vende. Buraquinho. É, ainda
desvaloriza demais, né, Deus? É doido, tu compra um carro de 60 mil, tu vai vender até 15. Tu compra qualquer outro carro, de qualquer outra marca, um Volks, uma coisa assim, tu compra ele, continua sendo aí, caçula. Você parou demais, hein? Esse carro aí sim, caçula. É um Chevette, né? Não. É, pô. É não, não é Chevette não, pô. É um Passat. É doido, né? É Passat, pô. Pode voltar. Não, voltar não pô. Passat é hatch, aquilo ali tem carroceria. Não, que carroceria, pô. É o Passat, primeiro Passat. Já chegou a ver o Passat mais novo, de 80 Passat pra frente. Passat deve ser na Volkswagen. Volkswagen. Aquilo é Chevrolet. Aonde, rapaz? Foi dizendo. Tu não viu o rabo do carro, não? É carroceria, pô. É não, pô. É hatch ainda não. É, não, o Passat não é hatch, pô. O Passat é hatch. É não. O antigo é. Tem o hatch e tem o outro. Tem quatro portas, tem duas portas. Mas não gostei foi do azul ali, que tem. Só um Golf pra ser azul daquele jeito. Não, não, o Golf não era nem aquele azul. Era pior que aquele azul, né? Azul mais escuro. Essas ruas pra cá, ó. Uma vez eu vim com o Daniel e Luiz. Não sei qual tá, você que era um dos becos por aqui assim. Tem que com a minha gente, um cílio? Ah. A vira chamou uma vez, não sei, de ratinho. Eu acho que nessa daqui descendo. Mas foi falar mal de Eric, a vira cortava. Eric não era good. É que já tá moça já. Tem até habilitação já. Deve ter uns 19 anos, né? Esse moleque. Acho que deve ter 18, acho. Fez 18. Já tem até habilitação de moto já. Tinha tudo pra ficar um guri ganhado. O que esses caras estão esperando aí? Papai Noel? Teve sorte. Só tinha uma. Se tiver só uma frente, eu não sei. Cuidado é com um buraco aí. Olha. E é, ficou foi pior do que. Olha. Ele está só esperando o pneu do gordinho. Vou estar a ver, né? Olha. Não tá buscando aí pra terminar de. É. De acertar. O lá era desse tamanho aí, cara. É. Tá bem. Bateu? Aí fica tomando de conta quase de uma faixa. Aí eu agarrei. Vinha na esquerda aqui, ó. Vinha na direita aqui, pã, né? Um no centro pra passar pra direita. Aí o cara do carro veio e jogou o carro dele assim, ó. Tipo isso aí, ó. Eu tava com 120. Eu só toquei no freio assim, ó. E tirei do carro que eu tirei, parece que o buraco disse aqui. Encosta. Deu, encosta em mim. Tava certinho, tanto espaço, deu certinho. Uf. A hora que eu bati, fez tuf. A direção ficou logo assim. Tava com quanto por hora? Tava com 120. E antes da barreira muito, quem vem de lá pra cá, tem a Polícia Federal? Quem vem de lá pra cá um pouquinho, à frente da Polícia Federal. Aí já era, papai. E a direção pesou, eu é igual. Tá sozinho? Tava eu, meu pai e a mulher de caroço. Tinha que buscar a mulher de caroço. Quase 38,5, 39. Era um sucesso uma cara desse daí. Laranja, pra esse maluco parece um da Vila Palmeira. Olha aquela bike ali. É, pô.
loucura, né? Vasco Maranhão. Não Vasco Maranhão, né? Que outro nome? Que é a estrada do Ribamar, meio. Aqui, ó. Vasco Maranhão. É, o cara tá aí, ó. Gente, né, rapaz? Ela não dá raiva dele. Uma parada massa. É. Ele prefere ficar em casa jogando. Olha o outro no celular também. Só ele fica. Tinha que dizer pra ele que ele já tá ali, ele vai vir só meia-noite. É. Depois você tiver dentro do carro. É. Chegar de lá, quando chegar essa Carlito, agora aqui só sai depois de meia-noite, ó. E só abre o portão pra sair depois que acaba tudo. Ou senão o cara tem que ir a pé. É, e os carros a pé. Onde ele ia rasgar de lá? A pé. Não? Tem que ele chegasse da mesma hora que o carro chegasse em casa. Aí ele ia. Mas tá muito estranho. Só Carlito Tonhão pra ser estranho. O carro até zerado. Zerado. Tá com medo da perna, mano. É. De boa, né? Lá na arrancadão deve ter uma poeirão, hein? O rapaz deve ter. Deve ter poeira, se ele não. Parece que ele assaltou. Ou coisa lá, tudo de novo. Passou até no Face eles colocando a camada de novo de asfalto. Preparando o asfalto pra. Mas eu acho que lá no estacionamento eles não. Não é só que eles vão gastar dinheiro à toa, né? Aí, Godinho, eu botei gasolina nele, 4 barras. Sábado passado. Rodei a semana todinha, tá com 3 barras. Aí economia, pô. Só aquela viagem, centro pra casa, centro pra casa. Quer dizer que essa semana talvez nem precise botar. R$50. Engarrafamento aqui é nojento, né? É aquele sinal lá. Vai ter arrumaria de motoqueiro, cachorro. Dá pra mim não. Pra vir de bike? Pô, nada, velho. Aquela zoada de moto no Pedro aqui. Sabia que eu nunca fui. Não foi não? Não. É doido. Uma vez foi eu, Luiz, a galera. O buraco aí. A galera mesmo. Não foi pânico. Quando passamos por aqui, ó, o povo. Todo mundo na beirada da rua assim, ó. Chegou lá na frente, todo mundo vaiava. E os caras de moto. O cara foi empinar, caiu. Mano, na pedra do sinal ali. Pá! Esse Toyota é muito feio, hein? Pode ser bom pra porra, mas é feio. Só é ele e o Sandero, não, como é? É aquele quadrado da Renault. Logo? O logo antigo, né? Não, o logo é o quadrado antigo. O quadrado da cor é o canguru. É assim, igual o feijão. Renault canguru, parece. Acho que ele não teve muito. Aí, cachorro, duas alegrias aí, ó. Achei uma dessas aí, 2010, modelo 2011, 15 mil. É duas alegrias aí, ó. Dia que compra, dia que vende. Só por causa que eu vi um de barato também. Ah, o Corolla. Corolla 2003, 15 mil. É, agora. 2003. Mas o automático não. Olhei um automático, parece. Manual. Olhei um também top. Olhei uma Export de 20. Não tinha roda. 22, 2010, parece. Export 1, 2.0. Eu tenho até medo de usar nela.
Agora não fosse 1.6, eu encarava. 2.0, tava lá. 22.000, 2010. XLT. Não olhei no OLX. Mexendo até no celular, ó. É por fora, psicopata. Olha pro retrovisor, olha a distância. É por fora, psicopata das antigas. É o terror do Ribamar, essa ladeira aqui, ó. É, né? Pro Ribamar, é o terror, até chegar no cemitério. Aí que Daniel trabalha essa empresa aí. De algodão. Ah, de algodão. Falou pra mim que ele tava andando com o Cachimax, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que, tava lá. Tinha visto o Zé, tinha visto Inácio, tinha visto o Luiz, só tinha visto o Luiz com Gladys, não sei porque os caras não participam dessas competições. O cara que andou direto, não sei o que, ele andou direto com o Cachimax, lá deu 4 voltas coladinho com o Cachimax, não sei o que. Aí eu falei pra Inácio, Inácio, que eu nem vi ele. Quando eu fui ver, ele tava no, na Saveiro com. Dentro da Saveiro com o Arnob. Pra mais mente, né? É. Tô esperando ele tiver assim, no dia que tiver. Inácio lá. Inácio, que ele te aparecer. Mentira, disse que andou coladinho com Cachimax, deu 4 voltas. Falei pra Inácio, Inácio, rapaz, nem vi ele, fui ver ele lá que eu tava lá juntinho. Fui ver ele que ele tava junto com os nomes em cima da Saveiro. E quem fez essa competição foi até. Mas o senhor agora ficou brabo. Ele quis jogar pra direita. Ele não vai. Aí eu passei pela direita, ele vai e joga pra direita. Aí vai dizer que tá na razão dele, né? Aí dizendo, tu jogou pra direita? Ele jogou. Tu voltou, hein? Voltou de novo. Passei por cima da cadeira que eu te falei, ó, no Celta. Por aqui assim, né? Foi bem porque é assim. Direção desses comércios aí, ó. Cadeira de ferro, né? Cadeira de ferro daquelas de praia. Peguei, tava em cima de grego, não dá nem pra direita nem pra esquerda, no meio. Aí eu joguei o pneu em cima aí. Galinha bebo pra perto do carro. Bebo pra porra. Buzina aqui é muito nojenta, a gente tenta dar só um toquezinho e ela dá um toquezão. Buzina do cão. Olha, ó. Tu faz isso aqui e o cara não ouve. Uhum. Tu segura. Só vai se ficar for muito alto. É, só se for muito rápido no dedo. Olha. Compra 2 buzinas, acho que ele é só uma. É, ruim demais. Eu acho que ele deve ser só uma buzina. Eu não gosto do som, tem que mudar o som dela. Então, tem que comprar 2 buzinas. Eu acho que ele é só uma. Porque no meu carro são 2 buzinas, um é grave e outro é agudo, entendeu? E a tua tem carro que vem só uma buzina. Aí o som fica diferente. Ah, caminhão. Eu passo passando por cima de ti.
cagaço. Pareceu uma ambira fazendo trilha. Tá vendo? Tá tudo louco, né? Dá 400 pedaladas e a gente dá 100. Ele não trocou a bike dele do Eric não, que eu vi o Eric lá com a bike de Eric, tava lá montado num quadro de alumínio massa lá. Ah é? Um quadro de alumínio que tem um reforço em cima assim, que tem um M, olhou? Tá mono? Eu acho que é mono. Olhei assim de relance, eu não sei se já é a bike do cara. Ele levou pra Mamira fazer alguma coisa assim. Não cheguei nem a procurar pra não. Depois eu vou ver com mais. Mas calma pra mim. Vamos ver. Agora já essas áreas aqui da seta já eu acho bacana. Mesmo sendo parecendo que é um remotinho. Ah, Trax. É. Eu faço isso aí, né? É. O meu, quando eu ligo a seta, parece que tá estralando dentro do painel, assim. É, que nem o do palio. Tu bota a mão assim, parece que tá o relé fica estralando dentro do coisa aí, tu não sente não. É, só zoada mesmo. Uma mas vez eu sem som, assim, uma baixinha assim, né? Eu dei seta, ele ficou tec, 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 aí eu fiquei, parei assim, ó. Aí fiquei assim, pensando, rapaz, de onde tá vindo esse... Então aí quando eu disparei a seta. Uau. Tá zoada com sem som, fechada sem zoada, fica alto. Achei uma dessas aí, ó, de 58 mil. É. 3.0, uma 2000, só que era 2006. 58 mil. Onde o cara botou a câmera de ré dela lá, ó. Ladinho da placa. Passou o som do canteiro rasgar o pneu da. Aí é o lado dele, hein? Olha. É, tá botado da curva pra lá. É. Pois aqui tava fazendo pro outro lado, tu mete seu carro e ele esfola. Olha a mulher. Olha a mulher. Aqui também era bom de buraco, azul. Aqui, né? Lá pra frente um pouquinho tinha um bonde. Bom de buraco. Agora tá só lá no... Só o tapete? Não, tá bom. Só lá onde ela mora que tá. Aqui tava com um buraco no meio do asfalto, assim, um asfalto bonitinho, assim, tinha um buracão. O bichão dela desse aqui, ó. Só que era. Era essa coisa mesmo. Prato. 15 mil. Diga pra isso, não aparece na hora que. Sabe por quê? Porque o cara sai. Ó, o louco, tu viu? Pra papagaio, vai morrer. Por causa de 50 centavos. Uma adrenalina doida pelo papagaio na rua. O pior é que o cara não. Não espera, o cara fica agoniado. É. Espera, mas o cara de reparo, se não esperar, parece carro. Baratinho para comprar. É, pô. Até doido se ela tivesse um Corolla desse. Isso é muito gay, né? Eu vi na época, comprei o meu. Se eu soubesse que o meu irmão de criação tava vendendo dele por 25 mil, rapaz. C4 Palace grandão. É. É doido. Eu tinha ficado era com C4 Palace. Depois que eu comprei, não sei o que lá, que a gente foi falar lá em casa. Corri ele, eu comprava assim, eu dava o dinheiro e ficava pagando um pouquinho. Mensal que eu vou pagar pro banco, né? Pra agarrar pra ele em mão. É, eu te dizer, tu procurou o pior. É. Pior parte do. Esse aro aí parece com ela do pouco, né? O pior é que ela é 16 também. É, mas a largura é mais. Só que 16 é mais larga. Aí tu já olhou a moda agora, não sei se tu já olhou pro São Paulo, Rio. Eles estão colocando um aro mais largo do que o pneu. Tipo assim, tem um Corsa aqui em São Luís rodando, né, com esses aros.
Só que o Corsa tá rodando com aro da BBS. Eles fazem que o pneu, né, enche e o pneu fica aqui, ó. E aí fica a roda, né, fica quase 2 centímetros de roda. Os beijos são pra fora. E quando chegar na calçada, bate primeira roda antes do pneu. Muito antes do pneu. Pra que fizeram assim? Vai ser moda, pô. Novo aro lá, olhei no fez os caras japoneses lá no Japão. Vai encher, uma loucura, meu amigo. Mas então a lateral do pneu fica frágil, né? Porque ela fica curvada. Rapaz, se tu olhar, fica muito massa o pneu, fica, ó. E esse largurão assim, ó. Com perfil baixinho. É doido, ficar massa.